Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal do Se Liga na Notícia. E se liga na notícia de hoje, pessoal. Auxílio emergencial para aposentados, ideia aprovada. Matheus, me explica como que é esse negócio de auxílio emergencial para aposentados e pensionistas. Nesse vídeo, irei trazer mais detalhes para vocês, mas eu preciso da sua ajuda. Curta esse vídeo, se inscreva no canal aqui, ó, se você ainda não é inscrito. E não esqueça também de deixar aqui embaixo os seus comentários. Rumo a 100 mil inscritos, nós precisamos muito da sua ajuda. Bom, pessoal, vamos lá falar sobre o auxílio emergencial para aposentados. Eu havia dito para vocês que precisaríamos aí de pelo menos 20 mil votos para que essa questão do auxílio emergencial para aposentados caminhasse. E aí, pessoal, estamos aqui, ó, auxílio emergencial para aposentados e pensionistas. Acompanhem comigo, ó. Para aposentados e pensionistas que ganhem menos que 3 salários mínimos, devem receber o auxílio emergencial de R$ 600 para ajudar nas despesas desse caos que ficou a vida dessas pessoas diante dessa pandemia. Aí, acompanhem comigo aqui, pessoal. Ao receber 20 mil apoios, a ideia se tornará uma sugestão legislativa e será debatida pelos senadores. E olha só quantos votos nós temos, pessoal, quantos apoios? 20.406, uma felicidade imensa. Conseguimos aí alcançar os 20 mil votos e essa ideia legislativa, se tornou sugestão legislativa e será debatida pelos senadores. Depois que for debatida pelos senadores, irá passar por uma comissão e depois entrará aí para votação no Congresso Nacional. Vim aqui nesse vídeo agradecer a todos vocês que apoiaram essa ideia. Iremos aguardar aí qual vai ser o debate, né, o resultado desse debate dos senadores com relação a esse assunto. E assim que tiver a aprovação ou qualquer andamento com relação a esse assunto do auxílio emergencial para aposentados, eu venho aqui trazer para vocês. É claro, pessoal, que por enquanto é uma sugestão, será debatida e precisará passar aí, pessoal, pelo Congresso Nacional. Aprovação pela Câmara, aprovação no Senado, sanção do presidente, existe um processo legislativo que deve ser respeitado. No entanto, pessoal, é importante destacar que a margem dos 5% começou dessa forma, é claro, ela não foi aprovada, mas foi uma questão importante que começou assim. O 14º salário também era uma ideia legislativa e agora já está sendo aí, já está se tornando uma realidade para discussão no Congresso Nacional. E assim, nós esperamos que aconteça com esse auxílio emergencial para aposentados que ganhem menos de 3 salários mínimos, ok? Se você gostou desse vídeo, deixa um like no vídeo. Se inscreva no canal se você ainda não inscreveu para receber notificações e atualizações sobre diversos assuntos, inclusive esse assunto de hoje. E não esqueça também de deixar aqui embaixo os seus comentários, beleza? Um forte abraço para vocês e até o próximo vídeo.